O olho é tão importante para nós que nós instintivamente nos precavemos contra possíveis ataques aos olhos, inclusive dentro das artes marciais. Podemos perceber que o olho, a sua estrutura biomecânica e biofísica, né, é composto principalmente de água, colágeno, e de um ácido chamado ácido hialurônico e o moracoso, que em sua composição é composto por 98% de água e 2% que são respectivos aos colágenos e ao ácido hialurônico. Esse fluido dá uma característica viscosa, mais viscoelástica devido à presença dos colágenos. Os colágenos que são fibras que têm grande resistência elástica. Mas como que esse fluido dá essa característica viscoelástica? Então, esse ácido hialurônico, ele forma um tipo de matriz. Essa matriz é chamada de sulfato de cloritina. Bom, o ácido envolve as fibras de colágeno, fazendo com que elas se interajam entre si, formando assim uma cadeia que é chamada de sulfato de cloritina. Esse sulfato de cloritina é principalmente o que dá a característica de resistência elástica do olho, ou seja, o olho tem uma característica de receber o impacto e absorver a energia do impacto através dessas fibras. Além disso, nós podemos perceber que ao longo da vida do indivíduo, da pessoa, a concentração e a densidade dentro do olho, desses componentes, mudam. E como podemos perceber, o ácido hialurônico, ao longo, no meio tempo da vida de uma pessoa, ele se concentra mais nessa parte da película, né, interna, fazendo com que essa parte, essa porção, fique mais densa. E essa parte não, é um morvidro menos denso. Ou seja, impactos que podem ocorrer no olho, eles através da própria densidade, eles podem ser maior absorvidos. E assim pode ocorrer com que a pessoa não consiga, que a pessoa consiga absorver certos tipos de impactos. Bom, então, onde queremos chegar com isso? Nós percebemos que existe uma grande presença de traumas oculares e lesões oculares dentro de acidentes de trânsito, que são os mais frequentes, mais comuns, mas também dentro das artes marciais existe a presença de ataques diretamente aos olhos e tudo, onde se pode ver muito isso nas lutas de boxe, em outros tipos de lutas também, e dentro do buguei também existe ataques diretamente aos olhos em jujutsu, que visam
o estudo de Atemi, por exemplo, em Mugen Mukeru Ōchiba, o próprio Nihome de Jujutsu. Da composição do olho, em termos de fluido, pode nos dar uma característica, uma resposta e uma informação muito interessante de que o olho é capaz de absorver certos tipos de impactos e devido a essa característica viscoelástica. Em alguns artigos da literatura é dito que essas fibras, as fibras de colágeno, elas são capazes de suportar 200 vezes a capacidade volumétrica de água do olho. O que isso quer dizer? O olho, em seu diâmetro interno, é aproximadamente 2,25 centímetros. Isso é aproximadamente isso aqui. E isso nos dá um volume pequeno, mas para um espaço, uma esfera pequena, é relativamente grande, que é aproximadamente 6 ml. Então ele consegue suportar aproximadamente 200 vezes esse volume. Um ponto interessante é de ver que ao longo do tempo, como que ao longo do tempo a densidade do olho constantemente é modificada, também a capacidade de absorção de impactos também é modificada. Um garoto de 13 anos e um senhor de 60, a probabilidade de absorver impactos muda drasticamente. Então, para finalizar com esse tópico de composição do olho, nós temos a esclera, que, como já foi dito, é uma película do olho que é de grande resistência, mas sua resistência está relacionada com a grande concentração de colágenos também e a capacidade viscoelástica. Devido à sua anatomia e à composição das estruturas que o compõem, os pontos mais frágeis do olho são a porção mais anterior, que é a porção da córnea, por onde a luz passa, e a porção mais posterior, que é onde se insere o nervo óptico. Essas duas estruturas são as mais frágeis e, portanto, as mais suscetíveis à lesão. Primeiramente, em lesões diretas ao olho, ou seja, naquelas que tocam diretamente o olho, em traumatismos nos quais, ou em acidentes, ou em golpes, ou em outras situações, que algum objeto entra em contato direto com o olho, a córnea é que é afetada. Essa estrutura, por ser mais delgada, mais desidratada, e por ter uma composição uma distribuição proteica diferente da esclera, tem uma resistência menor, e portanto é mais facilmente rompida. Ferimentos que ocorrem dessa forma, rompendo a córnea, são ferimentos gravíssimos e devem ser tratados como urgências, ou seja, devem ter atendimento médico imediato e possivelmente não são reversíveis. Quando essa perfuração é completa e o líquido que está dentro da cavidade, o humor aquoso, extravasa, nós temos uma desconfiguração do olho que afeta diretamente a visão, perdendo imediatamente a acuidade visual. Assim, pode ser também que o cristalino, ou seja, a lente do olho, extravase também. Nesses casos, já é mais grave e a pessoa pode perder a visão de forma irreversível. Noutros casos, em que a perfuração é mais incisa, é mais penetrante mesmo e consegue atravessar tanto a córnea quanto a lente ou alguma porção da esclera, temos perda do humor aquoso, do humor vítreo.
O humor-vítreo é mais dificilmente reposto do que o humor aquoso, que é constantemente produzido e eliminado. Dessa forma, dificilmente teremos uma reconstituição desse globo ocular por completo, ainda que haja intervenção cirúrgica imediata. No outro caso, na questão do nervo óptico, os traumatismos em geral são indiretos, ou seja, são traumatismos provocados por impactos em outras regiões, que não diretamente no olho, em estruturas ósseas adjacentes ao olho, e que pressionam, rompem ou, de alguma outra forma, deslocam esse nervo. Dentro dos ataques aos olhos, diferenciamos já os ataques que são incisos dos outros, que no caso seriam os ataques contusos. Incisos e contusos, em geral, tratam do meio que provoca a lesão. O melhor exemplo para um instrumento inciso ou inciso seria uma agulha, que é um instrumento com ponta de área muito pequena e que se aplica pressão através dessa área muito pequena, provocando geralmente perfuração. Ou uma faca, muitas vezes é tratado como instrumento inciso quando se aborda a ponta da faca. Instrumento contuso, em geral, usa-se como exemplo um taco de beisebol, que é um instrumento com uma grande massa, ou com massa maior do que aquele que tratamos anteriormente, mas com bordas lisas, ou seja, sem superfícies cortantes ou perfurantes. Então aqui temos alguns objetos para ilustrar esse tipo de ferimento. Primeiramente, para ferimentos incisos, temos uma faca, que pode ser facilmente, em determinadas condições, atravessada num olho e possivelmente lesionar outras estruturas posteriores. Como foi dado um exemplo do taco de beisebol, aqui também, e como vemos, ele não tem ponta, mas devido à massa e ao poder de impacto, também pode provocar lesões maiores. É claro que no caso de um taco de beisebol, é difícil acertar somente o olho. Então, nesse caso, provavelmente vamos tratar das lesões que vamos ver a seguir. E outro tipo de lesão que não vamos abordar nesse vídeo é lesão como acidente com armas quentes, por exemplo, com objetos quentes, por exemplo, ferro de solda, que são mais comuns do que imaginamos. E podem acontecer também no caso de acidentes de automobilísticos, em que devido a alguma explosão ou algum impacto muito grande, ou devido a peças que já estão realmente quentes e que podem ser arremessadas durante o impacto, tocam o olho e perfuram e pode provocar lesões graves. E talvez, mais interessantemente ainda, podemos ver as próprias mãos como tanto instrumentos capazes de provocar lesões incisas quanto lesões contusas, já que elas podem ser, as mãos podem atacar com os dedos, com as pontas dos dedos e as unhas, atravessando um olho ou arrancando um olho, ou com as palmas das mãos, em especial com essa região que chamamos de eminência tenar, que se encaixa de algumas formas bastante peculiares na cavidade orbital e podem causar impactos nos olhos.